por baixo os dedos, tudo na carne viva, aí isso é normal? E eu acordei aquele negócio passando no meu ouvido, que eu vi o rato. Dei uma pancada, ele bateu na parede, ó, acendi a luz. Você não pode apagar uma luz aqui, entendeu? Se tu vai no banheiro de noite, tem rato. Chega na cozinha, o rato tá tudo em cima da mesa, passeando. Não é normal, minha filha. E foi ele que falou pra você aqui? Da prefeitura, ninguém. E o do SESC, quem é ele? O do SESC foi o Lúcio. Lúdson? O Lúdson. Ah. Disse que o pessoal ia fazer uma vistoria já tem mais de ano, porque nunca veio ninguém aqui. Eu não tiro conclusão porque eu trabalho lá dentro, eu queria perder meu emprego do que eu perder o filho mesmo. Tá, os animais estão atacando as pessoas. E, inclusive, eu tenho duas filhas que estão com esse problema, os ratos atacando. E estão indo embora e estão deixando tudo para trás. E eu preciso que eles falem alguma coisa. Faça e mostre que vão fazer alguma coisa, porque até agora não mostraram nada. Só promessa. Entendeu? Só promessa.